bom. No vídeo de hoje eu venho trazendo uma coisa que vocês me pediram muito, muito, muito. E eu falei que eu ia aprender para poder vir aqui fazer a resenha. E foi isso que eu fiz. E adivinha? Adivinha o que é? Tadã! Gente, eu vou falar sobre esse press kit que eu recebi da Vult lá no Connect em Beleza. Vocês ficaram super curiosos, eu também estava super curiosa para aprender a usar. E eu aprendi. E nesse vídeo eu vou ensinar para vocês e falar a minha opinião, o que eu achei sobre esse produto. Antes de começar esse vídeo, eu quero pedir para você já se inscrever aqui no meu canal se você ainda não é inscrito. Deixa o seu joinha e também me siga lá no meu Instagram, que lá eu fico 24 horas, dá pra gente conversar e você fica sabendo tudo de novo que eu tô recebendo. Voltando aqui pra resenha, esse kit contém blush, iluminador e o contorno. É um kit completo aí pra você preparar a sua pele, já tá pronto. É muito, muito fácil de estar utilizando. Você vai começar aqui pela parte do contorno. Então vem sempre um mais claro que a sua pele para você usar nos pontos de iluminação. Geralmente esses pontos estão aqui, ó, no centro do rosto. E aí vem o mais escuro que você vai usar para estar fazendo o contorno. Depois que você aplicar, fazer esse desenho aí que fica super esquisito, né? Você fica pensando, não vai dar certo, mas dá certo. Você pode usar os seus dedos ou uma esponjinha para começar a misturar e fazer um lindo degradê desse tom e sombrear o seu rosto. Fica lindo. Eu fiz com a mão mesmo, porque eu não tenho esponjinha, né? A pessoa é assim mesmo. Não tem esponjinha, eu fiz com a mão. Peguei os meus dedinhos e comecei da parte mais clara. E depois eu fui para mais escuras. Se você sentir necessidade, você pode retocar um pouco mais até ficar aí do seu agrado e bem bacana. Etapa do contorno pronto, você vai para a parte do blush. Você pode escolher o que você quiser, passar aí nas suas maçãzinhas e com os dedinhos batendo também, ou com uma esponjinha e pronto. Até suavizar, ficar uma coisa bem suave, tá ok. E agora vem a terceira parte, que é a iluminação. A iluminação você vai precisar sentir isso assim aqui. A gente quer gordinho, uma macetinha, você passar assim, ó, e sentir isso assim. E aí você passa desse ossinho pra cá. Pega os dedinhos também e vai, ó. Vai fazendo aquele movimento bem bacana. Não precisa ser com força, bem levezinho. Quanto mais leve, na verdade, melhor. E pronto. Você já terminou de usar e sua pele já está pronta. É só fazer uma sombra, um delineador, um batom ou um rímel e ir embora. A hora do jabá. Eu já sei que você vai me perguntar de onde eu tirei esses olhos azuis. Ficou curioso, não é? Eu sei, eu sei. Eu conheço você. Então, esse lindo olhos azuis aqui é lá da loja Tudo Pra Beleza e você pode também ter o seu com um pequeno desconto. Quer saber mais? Veja aqui no box de descrição como conseguir esse desconto. Lojinha Tudo Pra Beleza, ó. Cupom de desconto no box de informação? Eu achei super bacana esse kit. Ele realmente é um kit bem interessante porque ele já vem te dizendo tudo que você precisa para preparar a sua pele. Só que se você é daquelas que tem a pele oleosa, ele é cremoso. Então você precisa estar finalizando com um pozinho. Você pode estar finalizando com o pó mais claro nas partes claras e mais escuro nas partes escuras. Ou você simplesmente pode estar usando o pó translúcido, que é o meu caso. Eu uso só o pó translúcido. A Vult realmente acertou na proposta e o produto cumpre o que fala, que está dizendo, ó, prático e fácil de usar, com cores para atender as várias tonalidades da pele. E isso realmente é verdade, gente. Minha pele é uma coisa para achar uma tonalidade que fique ali, que fique bacana. E esse deu super certo. Se você não sabia como usar e gostou da experiência e aprendeu junto comigo, deixa o teu comentário. Se tu também tiver alguma dica, alguma sugestão aí que seja construtiva, também pode deixar. Não esqueça de dar o seu curtir. Inscreva-se aqui no canal para receber as novas notificações. Não esquece de me seguir também no meu Instagram. Então é isso. Um super beijo da Pitu. Até a próxima. Tchau!